Olá de novo, pessoal. Meu nome é Eduardo Bessa, eu sou professor de zoologia para o campus de Planaltina da UNB. Resolvi, por conta de já ter experimentado algumas ferramentas online, produzir algum material para essa galera que agora está se vendo obrigada a trabalhar com educação à distância, depois de tantos anos trabalhando presencialmente em sala de aula, por conta do coronavírus. Tá, então, bom, a ferramenta de hoje tem uma série de vídeos que já foram publicados aqui nesse grupo e também tem um trabalho do CEAD, que é o Centro de Educação à Distância da UNB, que tem disponibilizado bastante material aí para vocês que estão entrando nesse mundo. Então, se vocês tiverem curiosidade, interesse e necessidade, né, nessa altura de produzir algum material, de inovar um pouco nessas aulas online, acho que esse material vai ser bastante útil para vocês. Bom, a ferramenta que a gente vai falar hoje chama GoConqr, tá? Basicamente, eu sempre a usei como editor de mapas mentais, tá? Ela oferece algumas outras opções de trabalho, mas eu sempre vi o GoConqr como um editor de mapas mentais. Então, você vai criar lá a sua conta gratuita, tá? Ele tem várias opções aí gratuitas e fazer seu login. Tá. E o GoConqr vai te permitir produzir material. Aí, você pode produzir os seus próprios mapas mentais e passar para os alunos, mas eu acho que sempre é muito mais rico fazer o contrário, na verdade, passar a eles um conteúdo através de uma videoaula, através da leitura de uma apostila, através daqueles livros disponíveis na base de dados de e-books da PCE. Mas, então, os alunos vão adquirir o conhecimento de alguma forma e vão expressar esse conhecimento produzindo esses mapas mentais que eles vão passar para vocês. Tá. Em paralelo, também valia a pena lembrar, né, eu já falei isso outras vezes com vocês, mas dá uma olhada aqui, olha a biblioteca do GoConqr, 9 milhões de recursos nas mais diversas áreas, inclusive em português, tá, em várias áreas correlatas aí. Dêem uma olhada aqui nesse conjunto de base de dados, ou utilizem a ferramenta de busca, tá, para dar uma olhada se já não existe material para não ter que reinventar a roda, né, se vocês estiverem produzindo esse conteúdo. Caso contrário, boa sorte, vão aí produzir o material de vocês. Tá? Então, se for esse o caso, então recursos disponíveis aqui no GoConqr, a gente pode produzir slides, mais ou menos como PowerPoint, um Prezi, faz. Criar aqueles flashcards, né, aquelas cartinhas de memorização. Produzir os mapas mentais, notas, né, aquelas de anotações, testes, quizzes e produção de fluxograma, dá para fazer heredograma para quem é da genética, dá para fazer filogenia para o pessoal da biologia e tal, mas tem uma série de funções aí também de produção de fluxograma, de processos, coisa do tipo. Vamos entrar nos mapas mentais aqui. Tá, então a tela que vai abrir é uma coisa mais ou menos assim. Claro, como ele é uma ferramenta gratuita, acaba que vai aparecer um bocado de propaganda aí, é meio desagradável, mas é o preço que se paga pela ferramenta gratuita. Tá, então você pode editar aqui o seu ponto central, como eu falei para vocês, né, tem uma série de ferramentas, tem uma série de outras opções ali, mas você tem opções aí do mapa mental. Eu acho ele visualmente muito agradável de olhar e o produto dele vai ser, você consegue converter em PDF para os alunos eventualmente passarem isso para você através do Moodle ou do e-mail, alguma coisa assim, tá?
caminhos. Tá. Essa versão eu gosto, apesar de ter uma série de outros aplicativos que fazem mapas mentais, eu gosto bastante do GoConqr porque ele é menos limitado, sabe? Você consegue criar mais mapas mentais, ele é mais bonitinho também e acaba oferecendo aí a possibilidade de você produzir uma quantidade maior de materiais, sabe? Então você consegue postar tudo de uma vez só, tá? É bastante prático a forma como ele trabalha, tá? Então esse é o GoConqr, espero que vocês tenham gostado e que aproveitem isso daí para produzir conteúdo e para botar seus alunos para produzir conteúdo. É isso por hoje, não deixem de acompanhar os próximos vídeos, a página do SEAD também, e lavem as mãos.